Recente pesquisa mostra que 45% das pessoas já dormirão na cama com celular, mas, depois desse vídeo, você vai descobrir os perigos e os riscos que um celular pode causar enquanto você dorme. Quando o celular é impedido de auto se refrigerar, ele sobreaquece, de tal maneira que o risco de incendiar é muito grande, expondo assim você e sua família em um provável acidente grave, podendo levar à morte ou a danos irreparáveis. Por isso, quando for dormir, deixe o celular longe da cama, em um local seco e arejado e, se de preferência, se tiver ligado na tomada, não o utilize, evitando assim o perigo. Veja, esses exemplos são pessoas que não tiveram a mesma sorte que a sua. Compartilhe esse vídeo com seus parentes e amigos para o uso correto do celular, tornando agradável e eficiente essa tecnologia. Devolva-me é uma página que vai te dar um toque sobre o bom uso da tecnologia. Obrigado.